Oi, gente! Hoje aqui nas lojas americanas tem chaleira elétrica da Cadence por R$ 149,99. Ela é de inox, prepara chá, café e muito mais. Tem panelas, TVs, eletros, utilidades domésticas com desconto. A pipoqueira sai por R$ 179,90. Cafeteira Mondial R$ 169,99. E a Britânia R$ 189,90. Lembrando que eu faço tour em outras lojas, supermercados, para vocês compararem preços. Sanduicheira Grill da Multilaser R$ 99,99. E a Ultra R$ 109,99. Se chegou agora por aqui, seja bem-vindo. Churrasqueira R$ 199,99. Inscreva-se no canal para acompanhar. Se gostar, deixa seu like. Forno de R$ 379,90 e a mini torre R$ 399. Gente, tem mop giratório, capacidade de até 12 litros, R$ 89,99. Jogo de panela, gente, 4 peças Tramontina, R$ 149,99. Tem nessas duas cores. Esse corredor tem bastante panelas, vou mostrar algumas para vocês. A de pressão R$ 229,99, 4 litros e meio. Essa Tramontina Vancouver, tem nas duas cores. A Tramontina Paris, R$ 399,99. E a Brinox Rubi 5 peças, R$ 399,99. Panela de pressão R$ 129,99, 7 litros também o mesmo preço. Tem uma variedade. Pipoqueira R$ 149,90 e R$ 99,99. Tem várias. Tem essa panela de pressão da Brinox de R$ 119,99. Frigideira R$ 27,99. Essa com duas R$ 149,90. E aí tem variedades. Já deixa nos comentários de qual cidade você nos assiste, qual produto está pesquisando, para que eu compartilhe no próximo. Três frigideiras por R$ 99,99. Ventilador R$ 139,99. Para os lugares quentes. E aqui, gente, olha, R$ 189,99 o aquecedor. Esse liquidificador hoje, R$ 119,99. Fique ligadinho que tem dia que ele fica R$ 89,00. Aspirador R$ 219,99 e esse R$ 249,90. E aqui tem um umidificador R$ 199,99, tem de vários preços, R$ 239,99 e ventilador de teto R$ 409,99. Nos acompanha aqui no YouTube, no Instagram do canal, Rotinha de Tudo Um Pouco. Bebedouro R$ 479,99. Purificador R$ 949,84. Multiprocessador R$ 319,99. Esse é R$ 379,99. Tem vários. Batedeira planetária R$ 429,90. Essas é R$ 179,90. Tem mais baratinha de R$ 139,90 e assim vai. Liquidificador, gente, R$ 139,90 Arno. Tem Mondial de R$ 109,99. Tem várias cores. Cafeteira R$ 469,99. Essa é Três Corações. Multibebidas. Fritadeira, pessoal, R$ 399,99. Tem essa de R$ 469,99, tamanho família R$ 699,99 e é digital. Essa é 3 litros e meio. Tem várias cores. R$ 499,99 Mondial. Gente, aqui é o forno elétrico de 38 litros, R$ 459,99 Philco.
Se está pesquisando outro modelo, outro produto, deixa nos comentários. Eu agradeço a todos que participam, compartilham os nossos vídeos para ajudar alguém a conhecer o nosso canal e a economizar. Forno elétrico de R$524,99. Gente, liquidificador mais potente a partir de R$229,99, mas tem uma variedade. Forno elétrico R$379,99. Gente, aqui tem vários potes. Aqui é 3x12,99. Vai no forno micro-ondas, freezer. Kit de tigelas R$16,99. Esses herméticos R$36,99 com 4. E esses de 500ml R$27,99. Esse é R$29,99. Pote marmita R$18,99. 3 potes R$16,99. Tigelinha R$12,99 cada. Garrafa térmica R$34,99. Se chegou agora por aqui, inscreva-se no canal para acompanhar. Deixa seu like se você gostar de pesquisa. Edredom casal R$79,99, várias cores, dupla face. Cortina blackout R$59,99, 2x1,70. E tem essa de 2,40x1,60, R$99,99. Aqui é conjunto de tapete a partir de R$39,99. Colher para servir sorvete R$11,99. Aqui tem pimenteiro R$12,99. Tem muitas utilidades domésticas. Luva de silicone R$12,99. E olha, concha R$21,99. Forminhas R$19,99 de silicone. Gente, esse conjunto R$59,99. As tábuas e facas. Esse aqui é R$24,99. Retrátil. Funil R$10,99. A espátula R$14,99. E com duas R$21,99. Conjunto de medidoras Tramontina R$33,99. As espátulas é R$14,99 Tramontina. Gente, jogo para churrasco R$149,99. E as facas coloridas R$69,99. E olha, gente, que lindo. Faqueiro R$79,99, 30 peças. Várias cores. Tem de R$89,99. E mais barato de R$49,99. Esse é R$59,99. Tem mais cores. As forminhas R$7,99. Faqueiro R$59,99. Panela de pressão, R$59,99, 4 litros. Gente, formas, assadeiras de vidro, R$29,99. Vai ao forno, tem conjuntinho de R$49,99. Lasanheira, R$39,99. Aí tem várias. Tábua de passar roupas, Tramontina. Olha isso, pessoal. Tem várias por aqui, R$79,99. Porta shampoo R$17,99, R$19,99, R$9,99, tem muitas utilidades domésticas. Porta escova R$30,99, tem de R$25,99 e R$59,99. Porta algodão R$41,99 e porta sabonete R$59,99. Balança digital a partir de R$79,99. O vaso R$39,99. Conjunto de cestinhas R$19,99 com 4. Não esqueça, inscreva-se no canal. Se gosta desse tipo de vídeo, deixa seu like, é importante. Assim entendo que vocês gostam e compartilham mais. Fruteira R$39,99.
e as cestinhas R$ 9,99. Aqui, gente, organizador de R$24,99, tem outros mais baratinhos. Relógio a partir de R$39,99. Aqui as placas decorativas, R$24,99. Porta-retrato, R$39,99. Tem muita coisa linda nas lojas americanas. E aí eu venho compartilhar com vocês as novidades, pesquisar preços. Porta-toalha de lavabo, R$35,99. Saboneteira, R$20,99. Mini varal, R$14,99. Refil para mop também. Vassoura mágica, R$79,99. Aqui são os paninhos multiuso, R$22,99. R$21,99 com 4, tem até de R$16,99. Jogo de copos tem aí a partir de R$12,99, outros de R$19,99 e R$31,99. Lixeirinha aí, gente, de R$34,99. Essa de R$18,99. Aqui é folha dupla, papel, gente, olha. E lixeirinha de R$59,99. Lixeirinha euro, R$89,99, pá, R$17,99. Aqui é conjunto de limpeza, R$99,99. E o mop também é o mesmo preço, R$99,99. Tem mais lixeirinhas de R$31,99. Tem de todo preço, para todos os gostos e bolsos. Caros, baratos. Aí vai conforme o nosso bolso, né, gente? Bacia R$19,99. Tem mops de R$99,99. Aqui é para organizar, R$12,99, linhas. A fruteira aramada, R$79,99. Olha quantas utilidades domésticas, escorredor R$59,99. Escorredor de prato dobrável, R$69,99. Já deixa aqui nos comentários o que você está pesquisando. Assim compartilha no próximo. Mais assadeiras de R$34,99 com R$3,59,99. E aparelho de jantar de R$79,99. Pratos avulsos R$7,99. Jogo de xícara R$64,99. E aqui tem potes de vários preços. R$26,99. Jarra R$24,99. Olha as garrafinhas. Potinhos de R$29,99. Aqui é com 3. Nos acompanhe para mais novidades. Tigelinha com tampa R$39,99. E olha, essa linha da Marinex é linda, gente. R$10,99. Aqui é a ampola de Pantene, R$11,99. E kit de shampoo e condicionador, R$19,99. O hidratante, R$5,99. TV, pessoal, R$1.299,90, 32 polegadas Philco, R$1.999, 40 polegadas Samsung. São sugestões deixadas pelos nossos inscritos. Eu agradeço a todos que participam. Se gostou da pesquisa, inscreva-se no canal para não perder. Compartilhe para ajudar alguém a economizar.
e deixa o seu like, assim entendo que vocês gostaram e compartilham mais. Meu muito obrigado e até a próxima pesquisa.